Ela é a história de um rei que realmente existiu, que é o Rama IV, que foi um rei que é muito amado no Sião, o filho dele até hoje é idolatrado, e de Anna Leonowens, que era uma professora inglesa que tinha sido chamada para a Tailândia, o Sião, né, na época chamava o Sião, para ensinar inglês aos filhos e às esposas do rei. Então é baseado numa história real de reis que realmente existiram, de uma professora que realmente existiu. Se o que é contado na peça, no musical, realmente existiu, que é a relação afetiva entre o rei e a professora, isso nós nunca saberemos. Mas o que interessa é a fábula, né? É a fábula. O que interessa é uma história um pouco fictícia, uma história de amor, uma história de preconceito, né? Que são vencidos pelo amor. Fazia Anna Leonowens, estou fazendo 30 anos de carreira esse ano, então o que eu sinto é que tudo que eu fiz até hoje, eu tenho bagagem para fazer a Anna hoje. E é tão bom isso, sabe, você olhar para trás e ver, desde aquelas coisinhas pequenas que eu fiz lá atrás, como a gente vem construindo, sou uma atriz, está sempre subindo um degrau de cada vez. É uma carreira que eu venho consolidando ano a ano, enfim, eu sou entregue ao teatro mesmo, é o que eu faço. E a Anna veio no momento certo para mim. A Cláudia é uma atriz extraordinária, graças a Deus ela é uma ótima cantora também, mas ela é uma grande atriz, uma grande comediante também. E o Tuca é um ator muito sólido, o Tuca é um grande ator, e é muito difícil para esse personagem, ele ainda está procurando, estamos quase chegando lá, achar o tom certo entre o drama, a comédia, a autoridade e a humanidade, é complicado, tem que ser ator. Tem que ser ator. E a produção é difícil, ela é complicada. Cenários complicados, luz complicada, figurinos complicados. É muita coisa. Então, talvez seja a mais importante da minha carreira nesse sentido. Mais resistência vocal, porque o teatro musical exige muita resistência, porque na ópera, por exemplo, a gente não canta dois, três dias seguidos, enquanto que aqui você, além de cantar dias seguidos, faz apresentações seguidas, tem duas no sábado e duas no domingo. Então a técnica vocal me ajuda muito nisso para o musical. E claro, eu não vou cantar como eu canto ópera, tão impostado, né? É uma emissão mais clara, porque o texto tem que ser muito bem entendido. Mas é isso, é um trabalho que eu estou amando, amando, apaixonada. A Tânia Nardini foi para Bangkok, né? Ela pesquisou bastante gestual e tradições e tudo, fizemos vários laboratórios com elenco sobre isso. E ver o povo, a alegria que o povo da Tailândia, Thailand quer dizer terra do sorriso. E eles são pessoas muito felizes e muito felizes com eles, assim, eles têm um amor pelo país, pelas coisas deles. Eles são pessoas muito felizes. É muito legal, foi muito bom ver isso. Nós tivemos trabalhando com a Duda Huck, nossa cenógrafa, um grande artista que é o Marco Sachs, que é um pintor de arte e que também é cenógrafo. O trabalho dele é realmente extraordinário. Ele conseguiu partir de uma influência tailandesa com uma releitura mais moderna e uma linguagem fantástica. Inclusive, foi ele que fez o Buda, que tem no fundo do cenário um Buda de 7 metros de altura, com a base, enfim, dourado, um ouro velho, assim, que no fundo ele é esculpido no isopor, um isopor muito compacto, que é revestido de resina, de não sei o quê, de coisa, enfim, tem toda uma tecnologia aí, que ele foi esculpido à mão, milímetro por milímetro. Vocês não podem perder a oportunidade de assistir um grande clássico, O Rei e Eu, que está bem perto de vocês no Teatro Alfa, de quinta a domingo.
Eu acho que é um espetáculo muito importante que vai agradar todas as pessoas.